Amaury Júnior. Alô galera, curta aí o nosso amigo Amaury Júnior e nós de Paulo e Paulinho, eu especialmente de Paulo, desejo a ele muito sucesso, muito êxito, porque ele merece. Parabéns pela gravação do DVD, você tem um grande êxito na sua jornada artística. Alô Amaury, parabéns! Obrigado Paulo, obrigado Paulinho. Parabéns Amaury, nós de Paulo e Paulinho desejamos do fundo do coração muito êxito, muito sucesso, muitas alegrias, que esse trabalho possa te trazer muitas alegrias, que você tenha bastante sucesso, assim como ser humano, você pode ser um grande cantor também de sucesso. Parabéns. Valeu!